stop moving. Don't speak the language. Music. Don't need explaining. I know that in the morning. Fala galera, aqui fala o Rio Games TV, trazendo mais um vídeo pra vocês. Pessoal, nesse vídeo eu tô trazendo um vídeo novo de Clash of Clans. Essa é uma nova atualização e eu resolvi baixar pra ver como é que é, pra ver se eu ia ter certeza mesmo se eu ia gravar vídeo de Clash of Clans, já que eu jogo Clash Royale, é quase a mesma coisa os dois. E eu já tava dando meio que uma treinadinha aqui pra ver como é que era. Eu já consegui colocar isso daqui, que é a cabana do construtor, esse negócio aqui de elixir, negócio aqui de moeda, dois canhão, esse negócio aqui de elixir também, esses negócios aqui de elixir de novo, o sino da vila, e eu coloquei uma torre de arqueiros. O total de moeda que eu tenho aqui, eu tô sempre evoluindo elixir e diamante. Só como esse é o jogo de batalha, então o que a gente tem que fazer é ir pra batalha. Mas antes eu vou vir aqui, que é pra treinar eles. Só deixar um tempinho aí carregando. Quando terminar de carregar, eu volto. Só, ainda não voltou, mas eu vou ficar aqui vendo o terreno e explicando. Eu falei que eu ia trazer a série de Minecraft e vou trazer mesmo, só tô esperando o momento certo, meu que isso, e... Mas enquanto isso eu vou trazer esses vídeos aqui de Clash of Clans, Clash Royale, esses jogos. Que eu quero subir pro nível 4 aqui, e aí eu vou conseguir, acho que liberar isso daqui que tá falando aqui, é preciso andar até nível 4, então ir pro nível 4, deixa eu ver aqui, compensa. Deixa eu ver se terminou. E terminou, pessoal. E bora lá pra uma batalha. Cada globinzinho feio. Deixa eu ver. Pensando no plano de estratégia. Como tem um no final, é capaz que eu não taco. Vou tacar uns 3 ou 4 em cada canhão, já que eu tenho 20. Eu vou tacando os outros aqui. 1, 2, 3, 4. Peraí. Tá aqui errado. Aê. Agora vão todos pra torre. Mandar todos. Que eu acho que agora vai. E estamos prestes a conseguir, pessoal. Esse jogo aqui até que é fácil. Vamos. Só falta esse. Não falta esse daqui também do lado. Espera um tempinho aí.
Gostei bem, bastante, quer dizer, do farsi deles. Achei bem interessante o que eles fizeram, mas acho que eles deveriam colocar dois aqui na frente, deixar os dois que estavam lá e colocar dois do lado do centro da vila, acho que é o seu nome, e dois atrás. Eu esqueci a gastar um dinheirinho. Pegar aquele tire o dinheiro. Pegar a recompensa. O que eu não gostei muito desse. Quer dizer, até agora que eu não gostei muito desse jogo é que você tem que ficar toda hora coisando os bárbaros pra você ir batalhar. E é meio ruinzinho. Mais um pouco. Vim aqui e ver aqui o que eu tenho que fazer para ganhar recompensa. Cofres maiores. Esse daqui é maior e melhor. Eu acho que quer dizer em construção da vila. Você deixar ela maior e melhor. Eu acho que eu consigo pegar essa recompensa. Acho que é isso. Limpo e arrumado. Tudo bem, quer dizer, construção da vila. Eu acho que todos aqui são em construção da vila e dos golems. Corrida do ouro. Tá. Deixa eu ver. Deixa eu ver se já foi aqui. Já pessoal, embora para outra partida. Começar atacando aqui. Agora aqui. Jogar todos logo. Esse forte aqui desses golems não foi muito estratégico, muito bem não. Acho que eu falei errado. E ganhamos. Então, acho que vai ter mais uma recompensa. Não. Agora, deixa eu ver aqui. Clã.
loja. Deixa eu colocar mais um desse daqui. Ixi, o sinal tá fraco do Wi-Fi. Na loja. Rei Bárbaro. Os negocinhos até que legal aqui. Tocha, eu já comprei uma. Espero que ela chegue antes que desce. Ver. Acho que eu vou pegar um pouquinho de ouro. Achei. Conexão perdida. Achei que um lugar que pega melhor Wi-Fi. Vamos tentar de novo. E bugou. E voltou. Agora vamos voltar lá para a loja. Aqui. Peguei mais ouro. O Wi-Fizinho está ruim. Deixa eu ver aqui. Colocar para treinar. Para o gigante, precisa de 3 níveis necessário. 5. Eu quero pegar esse dragão aqui, que eu esqueci o nome dele. Quero pegar também a P.E.K.K.A. e o corredor e o golem. E a Valquíria. A Valquíria eu gosto dela bastante. Ixi, tá dando um erro de conexão aqui. Então, pessoal, esse vídeo vai ficando por aqui e amanhã tem mais um vídeo. E como o efeito tá ruim, tem que acabar com o vídeo. Então, fui.